Eu acho que vivenciar uma identidade trans é realmente você vivenciar desafios cotidianos, né? Que começam com quando você aprende, quando você entende que os espaços públicos, os espaços coletivos não foram feitos para te receber, para lidar com você, né? Não foram pensados na sua existência. Na verdade, não querem a sua existência, os discursos não te contemplam. E aí você entende que ocupar esses espaços é a sua forma de resistência. O simples fato de você estar nos lugares, de você lutar por estar nos lugares, já é a sua resistência, é a minha resistência cotidiana. Para pertencer ao mercado de trabalho, para ocupar uma cadeira numa universidade, para ser reconhecida como integrante da minha família, é uma luta cotidiana de resistência. Só que aí você entende também que isso não é o suficiente, que você precisa se organizar. Você precisa estabelecer uma rede com outras pessoas semelhantes, com outras pessoas que sofrem também as mesmas opressões, que têm a mesma segregação, pelas mesmas características, os mesmos motivos. E aí você estabelece uma rede, você se fortalece no coletivo e impõe uma resistência enquanto classe, daí já não é mais individualmente. E aí você busca ocupar os espaços de uma forma organizada, de uma forma estruturada, como uma classe, levando uma representação e discutindo daí políticas públicas, discutindo formas coletivas de transformar a sociedade. Eu acho que é isso. Eu acho que esse é o caminho percorrido por uma pessoa trans ou por qualquer pessoa da comunidade LGBTI+. É reconhecer que o espaço é hostil, que o espaço não é feito para ele, não é pensado e não quer ele ali. E reconhecer também que ocupar esse espaço é resistência individual e que ele tem sim que estar nos lugares, nós temos que estar nos lugares e que nós temos que, mais que isso, nos unir em coletivos, em grupos organizados para fazer um enfrentamento articulado em defesa dos nossos direitos. Eu acredito que essa é a linha da minha luta.